Quase matei ele. Não pegou vários. Boa, Jan. Pra onde? We find ourselves inside the next ring. How serendipitous. Beware. I've added a variable. Recharging my shields. I still see it. Aí, ó, corno. You are the Apex Champions. É, cara, como é que eles são tão burros, né, cara? Vem bem no ninho.